e Luana Carolina também no peso galo. Mais uma vez usando a nossa credencial, nosso crachá do Contender para conferir os vestiários das meninas. Lógico, a gente bate na porta antes, né, para ver se pode entrar. Mabelle Lima, invicta, tem duas vitórias no primeiro round na carreira. Mabelle Lima agora conferindo aí o vestiário, o aquecimento da Luana Carolina. São quatro vitórias, apenas uma derrota no cartel da Luana Carolina. E pra você, especialmente ligado, ligada com a gente em todo o Brasil, um pouquinho do clima de Las Vegas. Olha aí, ó. Imagens aéreas, os grandes cassinos, os grandes hotéis. E agora no clima aqui dentro da arena do Contender. A galera marcando presença, os amigos, os familiares dos lutadores. E vamos conhecer um pouquinho mais dos dois atletas que farão a próxima luta. Invicta em sua carreira profissional, a cearense Mabelle Lima conquistou o seu lugar sob os holofotes, assim como Luana Carolina, uma campeã brasileira e paulista de Muay Thai, que traz uma sequência de quatro vitórias para o combate de hoje. Eu luto pela vida, eu luto pelas oportunidades e pelo sonho que não é só meu, mas de todos aqueles que compartilham junto comigo. Eu sou Mabelle Lima, meu cartel é 7 lutas, 7 vitórias, representando a equipe Master Combat do mestre Jean Duvalle. Eu joguei 7 anos basquete na escola que eu estudava. E aí, aos meus 17 anos, eu ia sair da escola e aí, eu vou fazer o quê agora? Foi quando veio um colega meu, me convidou para participar do projeto Vale Tudo Contra as Drogas. E ali eu comecei no Muay Thai e foi quando eu descobri as lutas. E não foi bem eu que me despertei, foi meu professor que chegou e falou, tu vai lutar. E aí eu fiz a minha estreia e aí foi a minha primeira vitória na carreira. Eu luto porque eu amo. Eu acho que isso nasce com você. Eu acho que é da pessoa. Meu nome é Luana Carolina, mais conhecida como Luana Dredd. Tenho 5 lutas de MMA, 4-1. Já treino há 7 anos. Comecei no Muay Thai, depois acabei migrando para MMA. Jogava basquete. Teve uma vez que era com você 3 contra 3. E o professor tava no outro time. E ele foi querer passar, eu, não vai passar, não vai passar, não vai passar. É quando eu fui meio que dar um toco. Só que pegou no braço dele e ele expulsa. E ele pegou e falou assim, menininha, você tem que ir pro boxe, você é muito agressiva. Tenho apoio da minha família. No começo, lógico que não, né? Ninguém quer ver sua filha lutando, mas eles entendem que é o que eu quero e faz bem pra mim. O MMA pra mim hoje é profissão. Tudo que eu faço é focado pra poder treinar, poder ir pro MMA. Na minha vida, tudo sempre foi com muita dificuldade. Ser uma contender é a realização de um sonho mesmo. As outras lutadoras têm que se preocupar comigo, porque eu vou dar tudo o que eu tenho, eu vou dar o meu melhor, eu vou dar meu sangue lá em cima. Para me derrubar, a pessoa tem que estar muito, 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 querendo muito mais do que eu. Então, eu sou perigosa. Eu acho que o UFC, ele quer um atleta completo. Então, eu acho que o meu jogo está excelente, para estar no nível do UFC. Porque eu consigo variar entre o jogo de trocação, o jogo de queda, o jogo de chão, porque eu estou na minha melhor forma. Minha melhor qualidade é o clinch, mas eu também não tenho medo nenhum de ir pro chão, sabe? Se for pra levar pro chão, eu levo. O meu estilo de luta, eu acho que ele é bom porque a maioria das pessoas gosta de trocação, as pessoas gostam de ver. Então é bom de se ver e eu acho que a gente se encaixa no UFC. Vou lutar contra a Luana Carolina. Ela é uma atleta da trocação, que ela vem do Muay Thai. Isso aí não nos assusta. E então, assim, pra onde a luta for, a gente tá bem preparada. O principal dela é a força, mas eu acredito que ela venha pra cima de mim. Eu espero chocar o mundo, espero que seja a minha melhor luta. Eu tô muito motivada. Vai ser literalmente um show. Vai ser uma luta boa pra caramba. Eu vou dar tudo que eu tenho, vou dar o meu sangue. É? Literalmente, oportunidade da minha vida. Então, eu vou ganhar. Tô querendo nocaute, hein? Uau! E é isso. Luana Carolina. A paulista Luana Carolina. Da Zona Norte de São Paulo. Para tentar a sorte no UFC. Luciano Andrade. Boa lutadora, não está invicta como adversária dela, tem uma derrota na carreira e 4 vitórias, mas tem chances aí sim de vencer esse combate, abraçando o Lucas Mineiro da equipe dela, ótimo lutador, e é uma atleta que ela vai querer lutar em pé, ela é bem agressiva, trabalha muito bem o clinch na luta em pé, e 4 vitórias seguidas, venceu 3 de 4 lutas, dessas 4 vitórias, sem ser por pontos, 2 por nocaute, campeã brasileira, bicampeã de Muay Thai.
E até por isso, no clinch ela trabalha com muita agressividade, muita potência, muita efetividade, ajoelhadas e as cotoveladas, Rose. Ela dá cada cotovelada seca na adversária que dói até quem tá vendo. Então, vamos ver essa agressividade da Luana em ação aí, ó. E agora vamos lá, vamos receber a sua adversária. Aí está Mabelle Lima, pintando na tela do Contender, Kira Grace. Ela veio lá do Ceará, né? Ela é agente municipal de saúde. Então, ela tem um emprego, concilia esse emprego com os treinos de MMA. O sonho é viver, né, da luta mesmo. Ela é especialista também, assim como sua adversária, no Muay Thai. Tá passando aí na Blitz, tá invicta, 7 vitórias, né? 2 vitórias por finalização. Enfim, tem algumas informações aí. Ela tá buscando o sonho, né? Ela que se inspira na Cris Cyborg, nossa grande campeã do UFC. É isso aí, Mabelle Lima. Ei, Mabelle, vamos nessa. Mabelle e Luana, de olho na tela. Conferindo os números das duas atletas, 24 anos tem a Mabelle Lima, 25 a Luana Carolina. 1,57 contra 1,67 de altura. 60 quilos, 800 gramas para as duas atletas. 1,61 de envergadura para a Mabelle Lima contra 1,75 da Luana Carolina. O responsável pela condução desse combate será o Mr. Herb Dean. Aí está Luana Carolina. Do outro lado, Mabelle Lima. E você, ligada com a gente em todo o Brasil aqui no Contender. São os novos talentos sendo revelados para o mundo. E daqui a pouquinho a gente confere os novos contratados do UFC, né? Rodrigo Minotauro Nogueira, Dana White, os dois são os responsáveis pela avaliação dos atletas, do desempenho dos atletas e pela contratação dos novos funcionários do Ultimate. Para você se localizar, a Luana Carolina está com o uniforme preto, é a atleta mais alta. A Mabelle não se intimida com essa maior envergadura, maior altura. Olha lá, da Luana, ela veio para cima. Tomando iniciativa do combate, vai dominando o centro do octógono. Jogou o jab de direita, a Luana Carolina, com a base de canhoto, ou de canhota. Trocou a base agora. Swingão de direita, busca o clinch. Rods, a Luana é bem mais alta, né? Ela foi jogadora de basquete. Foi jogadora de basquete? Desistiu da carreira porque quebrou o pé jogando. É isso, em 75 de altura tem a Luana Carolina, em 61 tem a Mabelle Lima. Mais alta que você, né? É verdade. Ô, Luciano Andrade, isso é bullying, hein? Isso é bullying, hein? Presta atenção, hein? Olha aí, ajoelhada da Luana na linha de cintura da Mabelle. Chute bonito da Luana, Mabelle estava atenta, defendeu. E contra-golpeou imediatamente. É, a Mabelle tá esperta nesse chute, né? Toda vez que ela recebe o chute, ela tá pronta para atacar com os braços. Olha aí, é isso aí, Kira, que você acabou de falar. Olha lá, com a sequência agora de 4 golpes consecutivos. Olha o chute alto da Luana, veio da Luana agora. Não pode virar de costas. É que ele não pode deixar fazer esse clinch do Muay Thai. A Luana, quando chega ali, é perigosíssima, mortal. E as cotoveladas muito perigosas, né? Tem a Luana Carolina, atleta que tá com o uniforme preto. Encurtou de uma vez só a Mabelle. Luana tentou a queda, a Mabelle se antecipou. Levou a Luana pra grade. Aí a Luana consegue tirar as costas da grade no primeiro momento, mas não conseguiu evitar a posição novamente. Mabelle colocando pressão de novo. Luana tenta esgrimar o braço esquerdo, ficou sem ângulo, tá justinha, a pegada tá muito justa ali da Mabelle. Inverte mais uma vez a posição, Luana. Cana do braço no pescoço. Cuidado com a cotovelada. Achou melhor abrir mão da posição a Mabelle Lima. Chute baixo, jogou o swingão de direita
por cima do braço esquerdo da Luana. Mabelle, olha o chute frontal, linha de cintura. Olha lá, atacou com o punho direito a Luana. A Mabelle descarregou, foram 4 golpes na sequência para cima da adversária. Jogou o jab direto a Luana Carolina. Mabelle com todo o cuidado do mundo com essa distância aí para não entrar, para dar oportunidade como essa. Ajoelhado, chute alto, defendeu, jogou o jab direto a Luana, veio com tudo para cima novamente o chute. Com a perna direita, foi bloqueado pela guarda da Mabelle, mas se defendeu bem a Mabelle desse ataque nesse momento. Bloqueou o chute, entrou com um overhand de direita, imediatamente ela buscou o clinch e levou a Luana Carolina para a grade. Menos de 1 minuto para o final do primeiro round. Mabelle tenta laçar a perna esquerda da Luana, mudou de ideia. Permanece ainda travando o quadril do adversário, joelhada, 2. A Luana tenta esgrimar e consegue esgrimar o braço direito. Aí vai tentar desequilibrar a Mabelle, olha lá. Desistiu da ideia também, opta por travar a nuca da Mabelle, joelhada para cima dela, linha de cintura. Menos de 30 segundos para o final do primeiro assalto. Tentou fazer o giro, a Mabelle pesou, mantém a Luana com as costas na grade. Aí sim abriu mão do clinch. Quase levou um chute no rosto. 10 segundos para o final do primeiro assalto. Luana aplica o chute frontal. Jogou direto de esquerda naquele momento. Mabelle se defendeu. Chute baixo. Chegamos dessa forma ao final do primeiro round para Mabelle Lima e Luana Carolina, categoria peso galo. 1 minuto de intervalo. Vamos acompanhar o trabalho das duas equipes. Antes disso, recuperação de imagens com os melhores momentos. Kira Grace vai analisar pra gente. Kira. Esse foi um momento difícil ali da Mabelle. Ela virou de costas, né? Sorte dela que a Luana não conseguiu acertar, porque é um erro que você não pode fazer, né? Você não pode virar de costas nunca pro seu adversário. Mas achei esse primeiro round interessante. Vamos ouvir os corners? Já concluo. Bate e sai. Toda hora, na hora que você quiser, põe um cotovelo reto pra abrir ela. Tá perfeito. Mais chute na base normal, fora da coxa, por dentro da coxa. E acredita, ela só vai querer entrar desse jeito. As defesas de queda tá perfeito. Mas ser agressiva agora, tá? Joelhada tá perfeito, tudo perfeito. Quer concluir, Kira? Bom, eu marquei 10-9 pra Mabelle. Acho que ela tá com uma estratégia interessante, correta, porque ela é mais baixa que a adversária, então ela sempre entra fechadinha, joga overhand. Achei que ela pontuou mais. Perfeito, maravilha. Aí estão a Luana Carolina e a Mabelle Silva. Vamos para o segundo round, no total de 3 programados. Você ligado com a gente em todo o Brasil, acompanhando o Contender. Direto de Las Vegas, 30 atletas brasileiros na busca por um contrato com o UFC. É a realização de um sonho. Os atletas aproveitando essa oportunidade, agarrando com unhas e dentes. São 18 homens, 12 mulheres. Mabelle e a Luana são as últimas a se apresentarem nessa temporada. Aí a Mabelle, uniforme azul, vem pra cima. Você viu desde o início do primeiro round. Ela não tem medo dessa diferença de altura, de envergadura pra Luana Carolina. Ela vem pra cima e vai dando muito trabalho pra Luana também no início aí desse segundo round. Luciano Andrade, sua análise do primeiro assalto e a sua pontuação, Lu. Equilibrado, mas eu marquei pra Luana. Então, ou seja, tem margem aí pra divergência dos juízes também, laterais. Achei que ela conectou golpes mais potentes. Luana Carolina, atleta que está com uniforme preto, detalhes azuis nas luvas, aplicou o chute baixo para cima da Mabelle. Mabelle Lima, direto de Limoeiro, no norte, no Ceará. Teve início aí com suas experiências esportivas muito cedo, dos 8 aos 17 anos, jogou basquete na escola. Onde estudava, já começou aí a viajar. Olha o que ela tá fazendo. Veio pra cima, uma saraivada de golpes pra cima da Luana. Quer dizer, a Mabelle sempre foi muito competitiva, né? A relação com o esporte desde cedo resulta nisso aí, né, Kira? A competitividade, né? Já tá acostumada, né? Tá o tempo todo ali sendo testada. Olha aí a guilhotina. Não foi. Acabou desistindo dela.
tentativa ali. Boa. Aí a Mabelle, olha lá. Agora sim, agora a guilhotina aí, Kira. Deixou o pescoção exposto a Mabelle. A Luana Carolina laçou o pescoço da Mabelle. Vamos ver. Fechou a guarda, as pernas trançadas ali nas costas da Mabelle. Vamos ver se vai pegar. A Mabelle vai tentando ali respirar. A Luana vai ajustando a posição. Momento de muita expectativa. Vamos ver a resistência da Mabelle Lima e também da Luana Carolina. Porque ali... Para você estrangular, ficar com um ângulo melhor, é sempre importante você botar o seu cotovelo em direção à perna da adversária, né? Você vai girando o seu tronco. Vamos ver, a Mabelle parece que vai sucumbir aí ao ataque da Luana. A guilhotina está encaixada. Ela ergue o quadril. Vai tentando liberar o pescoço na marra. Vamos ver se ela vai conseguir. Luana Silva, estrangulamento encaixado, ajeita ainda mais a pegada. É agora, essa imagem de pertinho, essa imagem que eu queria. Vamos ver agora. Acaba perdendo a posição a Luana Carolina. A Mabelle se safou dessa, mas olha, deixou um tantão do gás ali, hein, Luciano Andrade. Achei que ela ficou muito passiva no início. Pela cara dela, ela estava tranquila, não estava sentindo tanto estrangulamento. Não estava acreditando que fosse mas pegar. Mas não, né? Procurou sair da posição. E depois a Luana roxou mais o golpe. Correu um risco, sim. Deu uma pontuada a Luana. Aí o caldo engrossou, mas deu sorte aí a Mabelle. E também não foi só sorte, né, Kira? Também teve sangue frio ali e teve calma para não se desesperar e bater, né? É, ela teve muita calma, mas assim... Se arriscou. Não pode dar sorte pro azar, né? Você tem que defender. Sentiu que o golpe tá encaixando ali? Bota a mão. Mão na mão que tá ajustando o estrangulamento para poder aliviar a pressão. Para que que vai esperar o negócio complicar, o caldo Exato. Engrossar para tentar, né, se virar, tentar... Dá a volta por cima, aí é complicado. Mas enfim, deu tudo certo para a Mabelle naquele momento. Vamos caminhando para o minuto final nesse segundo round. Ainda por cima, Mabelle Lima. Luana Carolina travando ali o braço direito da Mabelle. Observe como a Luana ali por baixo também trava o braço esquerdo da Mabelle. Pé no quadril, ora o pé esquerdo, pé direito. Ih, rapaz, fez o giro ali para ir por uma tentativa de finalização chamada omoplata. É, pode pegar o pé aí também. Ela vai pra cima. A Carolina já, pelo menos, inverteu a posição. Tá aí por cima. Antecipou o joelho direito. Vai golpeando. Escapuliu dali na hora certa. Mabelle Lima não deixou a Luana se ajeitar. Agora expôs o pescoço de novo. Abriu mão na posição. Luana Carolina. A Carol tá aí de pé. Mabelle vai tentando travar o quadril da Luana. Menos de 10 segundos. Vem pra cima, Luana. Jogou o jab e é isso. Fim de papo. Segundo round foi pra conta. Mais um minuto de intervalo. Recuperação de imagens. Os melhores momentos pra você. Com as análises do Luciano Andrade e da Kira Grace. Kira, primeiras damas. Tenha bondade, por gentileza. É, a Mabelle começou, né, conectando esses golpes aí, ligou o ventilador, foi com tudo pra cima. Vamos escutar os corners. Seu overhand tentando toda hora, beleza? Seu overhand direito tentando toda hora. Só quero que você dê o overhand e bota pra grade. Começa a fazer gancho, beleza? Tá muito bem, respira. Respira, se recupera, beleza? Tá muito bem, essa é a nossa luta. Agora é seu momento, só mais um round pra gente levar a vitória pra casa. Quando tá pra baixo, bate o cotovelo, mais agressiva, beleza? Mas tá muito bem. Só me segura. Vitória pra casa. Vambora. Concluindo, Kira. E aí eu marquei, enfim, vitória da Luana, né, nesse round. Luta empatada na minha pontuação. É isso. Tá aí a Mabelle Lima. Dando aquela respirada e concentração. Vamos pro último round. Luana Carolina, Mabelle Lima, categoria peso galo. Terceiro e último assalto já em andamento. Você ligado, ligada com a gente. Curtindo as emoções e a adrenalina do Contender. São os novos contratados do UFC, os novos talentos do MMA Mundial que vem chegando aí. Mabelle Lima e Luana Carolina. A Carolina tá de preto. Mais uma vez na guilhotina lá. É isso, a Mabelle catou ali as duas pernas da
da Luana, tentou botar a luta para baixo, não conseguiu, levou a adversária para a grade, mas expôs demais o pescoço. Vamos ver o que vai resultar dessa primeira aproximação aí no terceiro round. Luciano Andrade, o que você achou do segundo assalto, sua pontuação? Mais um round bem equilibrado, para mim a luta mais equilibrada dos três programas. Eu marquei para a Luana, mas vantagem pequena, estou marcando 20 a 18 para ela, mas como a gente viu a pontuação da Kira, outra pontuação é possível. Luta mais parelha até agora. Juízes trabalhando, né? Chute frontal, aquele bico na boca do estômago aplicado pela Luana Carolina na Mabelle Lima. Outro, olha lá. Esse chute vai minando o gás, a resistência do adversário. Aí o chute baixo agora, estava querendo marcar exatamente o tempo de entrada desse chute. Para entrar com o swingão, conseguiu aplicar a queda. A Luana acompanhou o movimento, fez o giro. Melhor para ela, tá aí por cima. A Mabelle tentando travar a cabeça ali da Luana. A Luana foi mais esperta, se movimentou. Ela tá com o quadril muito alto, hein, Kira, Luana? Agora ela baixou o quadril ali, mas correu o risco de ser capotada ali, né? É importante quando você tá nessa posição, que é a posição de 100 quilos, usar o quadril bem baixinho. Consegue repor a meia guarda a Mabelle por baixo, mas tem que se fechar, saraivada de golpes. Último ali foi a tentativa da cotovelada. A Mabelle já tinha posto o pé no quadril da Luana, já tinha empurrado a Luana. A Luana tá aí de pé. É, pra que, quando você tá por baixo no MMA, é importante você ficar com o pé assim, 10 para as duas, para defender os chutes, né, ficar numa posição mais ativa por baixo. Muito bem, intervenção do Herb Dean. Mabelle ficou de pé. Luana jogou o jab de direita, aí a base canhota. Eu com a Mabelle. Olha esse chute aí, sensacional. Mirando a cabeça da Mabelle. Mabelle defendeu. Aí entrou com jab direto em cima. Jabzinho de direita. O copo foi conectado no frontal da Mabelle. Chute frontal novamente. Chute baixo. Mabelle cinturou. Opa! Você viu ali? Ela cinturou, tentou aplicar a queda. Carolina ainda jogou ali com o quadril, aplica a queda pra cima da Mabelle. A Mabelle aproveitou também, tava ligada na maldade da Carol. Tá aí por cima, travando o quadril da Luana Carolina. Ela pode aproveitar essa posição, né, pra ir pras costas. Vamos ver. As duas novamente de pé. Joelhada da Luana pra cima da Mabelle. Vamos caminhando aí para a reta final da luta. Aí o atleta tem que, nessa altura do campeonato, tem que tirar do fundo do coração a vontade de vencer, a vontade de realizar um sonho. Tem que superar aí todas as dificuldades. Tem que ter em mente o quanto foi batalhado para chegar aí, para tentar, para ter essa oportunidade de brilhar. Olha aí a joelhada. Olha o chute alto. Entrou também o direto de esquerda, os golpes aplicados pela Luana Carolina. Vamos para o minuto final. É a hora de vencer todos os medos. Vencer todas as barreiras. Superar todas as expectativas. E esse é o momento.